buraco já. Matar dois, espera que eu já mato dois, espera, tá. É isso, dois buracos, meu filho! Mais um buraco do um de vida. Ah, como não morre, cara? Eu achei que o cara tava morto já, parei pra tirar nele. Pelo amor de Deus, olha o lurker do Fernando, velho. Tudo bem. Bem. HJ é aniversário da minha megera. E o presente dela eu não posso dar. O sonho dela é ver um eclipse solar. Poderia colocar a cabeça na janela por 2 segundos. Olha. G ponto de interrogação. 3 ponto de interrogação. X. X. Ai, alto de paredão. Lá atrás do paredão. Pega, pega, pega. Que isso? Meu Deus. Meu Deus. Matei descendo a escada. Que isso, cara? Eu não sabia, eu não conseguia soltar da escada, né, assim. Eu tava tentando descer, senão aparecendo um meteoro metralhando. E matei ainda. Ah, é palácio. Eu ligo na esquerda, tipo. Peguei. Tem um meio ainda. Palácio, um. Voltou. Dois meio. Um meio. Ainda tá palácio. Nossa! Que isso, mano? Smokes, vou ficar altar. Peguei o up altar. Close, peguei um. Peguei outro. Tá tudo, tá, não? Vamos, vem comigo. Vamos, caralho! Bom demais, velho. Muito obrigado, velho. De verdade mesmo, velho. Vai ajudar muito esse mês aí. E o gole, vou virar. Calma aí, calma que eu... Quer fazer ganhar lá, Fabinho? Ai, não! Não! Nossa, oh, nossa, mano. Eu amei. Ah, oh, mano. Vai, boys. Man, Cam, o que é que é fazer para esta equipa? Ainda vai morrer, ó, que pariu. Mano, se não sou eu, nenhum levaram. Tinha que ter ganhado da Liquid ontem para enfrentar o OJ valendo a vaga, né? Porque eu acho que às vezes é mais fácil ganhar do OJ do que do Fnatic. Pode ser. Toma, nossa, que isso, olha o Boltal, hein? Pode mandar um poema? Eu vou mandar um poema. Vou fazer um poema em relação ao Boltz, tá? O Boltz no Brasil jogou com um fuzil. Jogou com o Lindin IBT e cagou pra todo mundo ver. Agora ele tá na Europa. Ele com sua tropa. Eliminando o sueco. E você vai ver o meu boneco. E aí, bro. Boa. Que da emoção. Ó, oh, isso aqui que é o level 20 da GC, mano? Com todo o respeito. Infelizmente. Que todo isso, Léo? Você tá me ofendendo também, velho. Não, que com é todo o respeito, velho. Claro, mas tipo assim, nós tá muito forte, tá ligado? Fala. Sim, dele aí. Fala dele. 5K. Eu tô um pouco abalado porque eu fiquei sabendo que o MIBR ganhou o primeiro jogo, né? É. Falei, o quê? Eu não acreditei, porque o time, desculpa falar, mas tá horroroso, né? O quê? Mas daí o MBR. Mas daí eu fiquei sabendo que ganhou de 2-0, eu falei, vou assistir um segundo jogo. Aí chego aqui, 11-3. Uai! Toma o time de novo! Oh! Tem palácio! Errei! Mas eu aproveito. Oh! E aproveitando, galera! Eu errei a bang, mas eu ia aproveitando! Oh. Deixa eu ver aqui o que tá rolando. É, eu sei que você já cansou de jogar mal no CSGO. A boa notícia é que eu tenho a solução. Já imaginou você carregando seus amigos nas partidas? Agora esse sonho pode se tornar realidade. Coloque um ponto final na vida de carregado. Garanta agora mesmo o melhor treinamento de CSGO com aulas do Phelps e outros pro players.
corre antes que seja tarde demais. Acesse pelo link da descrição. Olha o lindinho, velho. A câmera agora tá boa, hein? Quê? Isso? Cadê o outro? Caverna. Burstados, hein? Ah, não! Ganhamos ainda! Ganhamos! Fala dele, hein, velho? Fala dele aí. Aí, ele achou que tinha perdido, mas não perdeu. Lucky between the wickets there. SHZ under some pressure, but a bit of a fumble from Golden. He does go down, and there's more flashes. Oh, this is beautiful. Three kills, and that's the round. MIBR just send Fnatic back to spawn with another piece of synergy. Simple as that. A flash on the repeat. Golden caught first. JW added to SHZ's list. He's on for the ace. Can't ask for much more from your long defender. MIBR are playing spawn-based as well. SHZ previous round was at B. This time, he's over towards long, locking down pit. They're using their spawns to their advantage right here on the Dust2 CT side. And it's paying off with some multi-kills. So all in all, Crims left. Not much money to operate with. The Deagle in hand. 15th is coming knocking as SHZ. He's got the flank. He's got the information. Give it to me. Give it to me. Distract him. That'll be the ace, SHZ. Chiming in with another. Suddenly, this has gone from looking like a lock-in to a very lethal round for Mouse. Dexter spammed, and they hear it. They hear the connections. BMAS all eyes on him as he's around these silos looking for any way out, looking to keep this round alive for Mouse Sports. Plays it to perfection with the swing, and the spray transfer is flawless. BMAS, it's a fifth on the board for Mouse as he closes out that 1v3. Aqui. Isso, 5K. 87, 87. Não, cara, tá 4x1. Anda no pianinho, tipo um ninja, cara. Olá, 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 olá. Vai, opera, opera, opera. Ele tem que operar. Meu. Que isso, ele fez barulho. Nossa, no teu... ele não cavou, tá ligado? Privilegiados de ver os 13 segundos. Certo? Demorou então, vamos lá. Leo making the charge with the AK somewhere around the corner. That's very, very hard for them to think about. I don't know if he wasn't called in. It might be that the player playing out near the garage doesn't even realize. Leo, he is infiltrating this whole lineup. This... Chega. Smokei nips. Que isso que eu vi aqui? Ué? Eu tô ficando louco. Jungle? Tá no jungle ainda? Liga. Dois TC, fiquei sem bala. Tá. Meu Deus! Isso? Ele tá pra caverna! Você joga muito, lindinho! É isso! Ah! Aqui não é bagunça! Aqui nosso time não é bagunça! Nosso time não é bagunça! Lindinho não é bagunça! Lindinho não é bagunça! Moca, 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 Herod! Cala, supla, cala! Com meu carro! Com meu carro! Escuro! Most pistol rounds in this series, at least on their T side. Now here's going to be the hit for Hades. He's got to take several. He does it. Three kills for Hades. He brings them down to the underworld. And now it's all... Stop on the rest. Sign Oh, they are a little bit separated under the push. It was a great flash though that took him off at the angle, but he moves back in. He has the assistance from Blame F. Flash though for him. And he waits for the second one. JKS is doing it all on his own.
It's far to his name and the USB that he looks to try and finish off the ace with it. Saindo do brilho, nova esperança. Louco como abriu, calma na cobrança. Rara confiança pra dançar essa dança e buscar finança pra pagar a fiança e ser livre, enfim. Sem viver pras contas, mas não me perder em viver pras compras. Aí sozinho, me digo o que contas, o que vê e com que sonhas.